Ai, ficou maravilhosa essa foto, vou postar. Aí eu posto e boto uma frase, assim, uma frase do Legião Urbana, que é eu fico piranha, porém cult. Ai, vou botar uma frase que eu amo, que eu achei na internet, não sei nem o que significa, mas é maravilhosa. Ao me sentir ausente, me busco novamente. Postei. Que delícia. Porque eu faço muito isso. Eu posto uma paisagem, aí eu equilibro com uma bunda, aí eu equilibro com uma paisagem de novo. Eu gosto de equilibrar, entendeu? Eu, ao mesmo tempo que eu posto uma bunda, eu boto uma quina de uma mesa, um feixe de luz, entendeu? Umas folhas caindo de outono. Aí as pessoas acham que eu sou contemplativa. Ah, uma coisa que eu posto muito também, sabe o que é? Cachorrinho. Que aí eu mostro todo um lado meu fofo. Aí bota assim, hashtag animais de estimação. Hashtag carinho, hashtag meiguice. Então eu desconstruo a imagem de vagaba que vai ser reconstruída logo no post seguinte. Porque se você bota, por exemplo, uma árvore, não bomba tanto. Uma quina de uma mesa, um feixe de luz, ó, não bomba. Agora você bota uma raba, ó, chove direct. Ih, tá chovendo. Ih, chegou um vídeo amateur aqui pra mim, hein? De gente que tá... é a pessoa real. Postar outra. Eu fico achando que na internet hoje em dia é tanta oferta que é uma coisa que era pra ajudar, atrapalhou. Você acorda de manhã cedo, tá vesgo, ainda você já abre um WhatsApp. Aí você vai e manda oi pra 20 pessoas. Sendo que essas 20 tem mais 20 pra mandar. Aí você fica achando que você é o único, mas não é não, você é um desses 20. Entendeu? Não, tá confuso, né? Mas é assim, internet hoje em dia é assim. Peraí, tá bom, deixa eu desligar aqui que começou. Tá ótimo, até logo. Eu não aguento isso. Você manda uma mensagem pra pessoa, a pessoa, em vez de responder por mensagem, ela te liga. Ah, gente, ligar é 1930. Amor, eu respondi você por mensagem, você me responde por mensagem, eu te respondo por mensagem. Não vem querer me ligar, não tô afim de falar no telefone, tô afim de ficar só aqui, ó. Porra. É que nem aniversário. Aniversário, quando eu fizer, me manda uma mensagem no Facebook. Me manda o WhatsApp, não me liga pra me dar parabéns não, que se em vez de eu curtir o dia inteiro, eu fico o dia inteiro no telefone que nem um robô assim, ah, obrigado, maravilha, saúde, tá ótimo, ah, maravilha então, ah, que isso, até logo. Oi, ah, obrigado, maravilha então, até logo. Oi, eu tô ótimo, obrigado. Eu tenho horror de gente, negócio de fazer social, eu tenho pavor disso. Tem o menor sentido. Internet, por exemplo, as pessoas acham o máximo se reencontrar na internet. Eu passei anos da minha vida tentando esquecer as pessoas e agora, com o negócio de internet, você se reencontra. É uma palhaçada. Você vai encontrar alguém do passado pra quê? Reencontrar? Não tem nem assunto. Celular também é uma grande palhaçada, né? Esse negócio da ideia, a pessoa me acessar a qualquer momento. Eu tenho horror de ser acessado a qualquer momento, você ficar na mão da pessoa. Bina, por exemplo, é uma palhaçada. A pessoa que inventou o Bina devia ser processada. Você liga pra pessoa, vou mandar a pessoa ir a merda, a pessoa sabe o seu número. A pessoa te liga, você não retorna. Você vira uma sonsa instantânea pra pessoa. A pessoa descobre que você viu e não ligou. Antigamente era muito melhor que ninguém te achava. Você saía na rua, a pessoa não te achava nunca, ela mandava um e-mail. Era só você dizer que você passou o dia na rua e não leu. Hoje em dia, com o telefone, é WhatsApp, essa palhaçada toda, a pessoa te vê, te acha num segundo. Smartphone, por exemplo, eu tenho pavor. Eu trocaria um smartphone por um Zippo, na hora. Não pensava duas vezes. Eu tenho, na verdade, horror à tecnologia. Pra mim, tecnologia é isso aqui, ó. É isqueiro. Você acende um cigarro, relaxa na hora, sinceramente. Pra mim, a melhor coisa que tem é isso aqui, ó. É um traguinho. E eu fico ótimo. Minha saúde, eu não tenho nada. Internet não é só maravilha, não, tá? Tem um negócio que eu tô até agora tentando entender por que inventaram, que é o grupo do WhatsApp. Quem inventou isso tem que prestar conta com a sociedade. Que a gente não tá precisando conviver mais, a gente tá precisando sumir mais. Aqui, ó. Fica 1000 pessoas me mandando mensagem em grupo. Não quero grupo. Ai, meu Deus, eu tô ferrada com o negócio aqui que eu criei um grupo no WhatsApp da família. Acabou a família. Que eu queria falar pra Lucelena que eu vi uma foto de Iesa na praia horrorosa com a bunda enfiada pra dentro, igual a gaveta, sem noção nenhuma. Só que em vez de eu mandar pra Lucelena, eu mandei no grupo. Aí Marcelina me ligou desesperada avisando que eu tinha feito. Essa que eu fiz, eu entrei no grupo, comecei a jogar um monte de coisa pra minha mensagem lá pro final. Aí joguei meme, joguei tudo. Joguei mensagem bonita de Chico Xavier, falei que eu era de direita. 10 minutos depois falei que eu era de esquerda pra dar confusão entre elas, brigar, começar a se encalacar, entreter elas. Mas aí não deu certo. Sabe o que aconteceu? Iesa saiu do grupo. Mas é ruim pra Iesa sair do grupo. Que ela sai do grupo, a gente começa a falar mal dela. Ela vira pauta dentro do grupo.
E esse negócio de grupo também tá chato. Todo dia a tia Zélia entra de manhã e dá bom dia. Aí todo mundo começa a responder o bom dia de tia Zélia, a gente recebe 700 bom dia. Eu tô de saco cheio já disso. Aí, eu tô louca pra sair daqui. Mas eu não saio, não, porque se eu sair, eu viro pauta também. Se eu sair do grupo, ela começa a falar mal de mim. Então eu fico quietinha aqui dentro do grupo. Olha lá, ó. 6 horas da tarde começou o boa noite, olha lá. Já tem 6 boa noites. Outro dia, amiga minha mandou um áudio pra mim de 8 minutos. Aí faz como? Não tapa na cara? Não tem como, gente, mandar áudio de 8 minutos. A mandar um áudio, a pessoa mandou um áudio de mais de 1 minuto, a internet devia bloquear, interditar essa pessoa. É questão de cidadania. Me irrita esses áudios. Me manda um emote com um negócio daquele que eu já tô feliz. Eu acho que tem que regulamentar a comunicação na internet, que do jeito que tá, tá muito solto. Por exemplo, aqui, ó, o emotion, ele tem que ter uma lei, uma regra pra todo mundo ficar em sintonia, senão não tem como, eu tô ficando confuso. Por exemplo, uma mulher aqui mandou um beijinho com o coração pra mim. Eu penso assim, mandou um beijinho com o coração, ela quer me dar. Às vezes ela manda beijinho com o coração pra todo mundo, quer dizer, às vezes ela quer dar pra todo mundo, mas pra mim mesmo ela não tá dando, o que tá acontecendo é isso. É por essas e outras que eu acho que tem que organizar, porque esses dias agora eu passei uma situação péssima por causa desses emotions. Porque eu encontrei com uma menina no metrô, uma amiga minha, entendeu? Só que não deu pra gente se falar porque o metrô, a gente cruzou, teve que entrar rápido. Depois ela mandou uma mensagem que dizia assim, ó, o metrô nos atrapalhou, e mandou um coraçãozinho rosa entrelaçado um com o outro. Eu pensei, essa menina tá afim de mim. O que que eu fiz? Falei, vou mandar um coração pra ela também. Só que eu mandei um coração vermelho solto, pequenininho. Quando o coração entrou na tela, ele virou desse tamanho assim, ó, piscando. Falei, porra, não tô afim dessa mulher desse jeito, cara. Eu tô afim dela, até tô, mas é menos. Mas aí o coração foi piscando na tela gigante, como é que a gente faz? Aí a conclusão, ela deve estar agora achando que eu tô apaixonado por ela. Eu tô, mas eu não queria que ela soubesse. E aí? Não tem só sacanagem na internet, não. A gente tá sendo injusto. Por exemplo, hoje em dia tem todo lado engajado que aflorou nas pessoas. Você tá em cima de um bueiro explode, você no ar da explosão, você pode filmar, fazer um snap e depois postar na internet pra poder reivindicar. Tem também aquelas pessoas indignadérrimas, engajadérrimas, revoltadaças, mas é tudo online. Ela não pega um elevador pra descer pra protestar na rua, entendeu? É indignação é afundada no sofá, é indignação virtual. Eu tava dando uma lida aqui no meu notebook portátil, e tava pensando sobre o Brasil, que a gente precisa começar não só falar do Brasil, mas agir, se mobilizar, se conscientizar, ir pra rua. Se fosse na Argentina, o povo tava quebrando tudo. Se fosse na França, tava queimando tudo. Aqui no Brasil, o povo é acomodado. Eu acho que o jovem precisa começar a agir, entendeu? Ir pra rua mesmo, só que o jovem não tá afim disso. Mas a gente tem que fazer, a gente tem que fazer alguma coisa pra mudar o país. Eu tô até criando um movimento aqui agora, ó. Vou criar um negócio aqui na minha timeline, convocando todo mundo pra ir pra rua. É luta, vai ter luta. Chega, basta, acabou a palhaçada nesse país. Eu tô revoltado, indignado, puto. Seria a palavra. Tá aqui, ó, melhor palavra, vamos lá. Candelária. 17 horas. Pronto, criei. Todo mundo marchando na Candelária às 17 horas. O problema é o seguinte, eu tenho dentista toda quinta-feira às 17 horas. Bom, não vou poder ir.